Aí, galera, corrigindo um defeitinho aqui que vem na Yamaha aqui, ó. Essa pecinha aqui, ó, que trava a carenagem do farol traseiro, ó. Quando ela afoga, ela faz um barulhinho aqui, ó. Ela faz um barulho, ó, como se tivesse coisa solta dentro, ó. Tá vendo, ó? Vou estar mostrando pra vocês aí o que eu vou fazer aqui. Aí, pessoal, onde eu falei pra vocês aqui, ó. Ó, já tem uma pecinha dessa aqui quebrada, ó. Tá vendo, ó? Ela quebra, ela é muito frágil. Aí você passa num buraco. Ó, essa daqui que eu digo, ó. Aqui quebrou, ó. Essa aqui que quebrou, ó. Tá vendo, ó? Aí vamos estar substituindo essas pecinhas aqui por parafuso. Tá vendo, ó? Agora sim, rapaziada. A diferença, hein? A diferença, ó. Tá vendo aí, ó? Tá fazendo barulho porque eu tô mexendo, mas ó. Olha lá, ó. Não mexe mais, ó. Aí, ó. Olha o parafuso que eu coloquei aí, ó. Valeu? Se inscrever e deixar aquele like aí pra fortalecer o canal, viu? A todos, fica com Deus. Até o próximo vídeo aí.